Mais um prémio para uma carreira coroada de reconhecimento não só em Barroso, mas a nível nacional. Barroso da Fonte recebeu na sede do Ecomuseu de Barroso o Prémio Nacional de Poesia Fernão Magalhães Gonçalves. Um prémio que vem marcar outra vertente da carreira literária de Barroso da Fonte. Juntamente com a entrega deste prémio, foi apresentado o livro intitulado Poesia, Amoras e Presunto, do escritor barrosão. David Teixeira, em representação do município, afirmou que é com grande honra que o município se associa a esta iniciativa. Foi uma tarde cultural no Ecomuseu de Barroso com todo o sentido, uma vez que esta é a casa de todos os barrosões e é sobretudo a casa da cultura, onde a primeira missão é dar voz e dar vez àqueles que têm obra cultural para apresentar. É com muita honra que o município se associa a este prémio que o Barroso da Fonte foi aqui hoje homenageado. O prémio da editora Tartaruga, o prémio Fernão Magalhães, é, por assim dizer, o corolário a nível regional do reconhecimento da obra e sobretudo, marca os 50 anos de obra literária do nosso Barroso da Fonte. O município já a seu tempo fez este reconhecimento do escritor, do jornalista, do etnógrafo. Esta é uma edição, uma edição de poesia muito própria do autor. De qualquer maneira, é uma grande obra e é sobretudo uma obra reconhecida por um prémio a nível nacional, e o município e o Ecomuseu de Barroso associam-se a este reconhecimento de uma forma muito grata, esperando que esta não seja a última obra, muito pelo contrário, mas este carinho que aqui hoje no Ecomuseu se fez sentir com muitos escritores, quer de Montalegre, quer da vizinha cidade de Chaves, é também a prova de que o Barroso da Fonte é intemporal, mas é sobretudo também um homem transmontano reconhecido pelos pares. Coube a António Chaves fazer a apresentação deste livro de Barroso da Fonte. Foi uma reunião muito interessante, juntou-se aqui muita gente, digamos, da mesma geração, com formações diferentes, mas muitas pessoas com preocupações e com obra literária publicada. Foi, portanto, um auditório muito especial e foi também uma oportunidade para valorizar uma carreira, toda uma carreira de uma pessoa que se dedicou inteiramente às letras e se dedicou também simultaneamente inteiramente a Trás-os-Montes, particularmente a Barroso. O livro não é propriamente uma história, portanto o livro é uma amálgama de um conjunto de trabalhos que foi fazendo ao longo dessa carreira. Daí que, chegando, digamos, a esta fase de consagração e que começa a sentir um pouco o peso dos anos, tivesse, digamos, voltado à fonte, porque normalmente as pessoas, à medida que vão envelhecendo, vão voltando outra vez às origens. Os rios e as nascentes e as correntes é que são, de facto, no nosso caminho de regresso às origens, porque ver a água e o rio significa reanimar as emoções, recuperar as emoções. E, portanto, não é propriamente um livro com princípio, meio e fim, mas são pequenas amostras do seu percurso, que foi este percurso de meio século. Barroso da Fonte ficou surpreendido com a presença de todos e citamos a fina flor de Montalagre, agradecendo de igual modo a todos que, de uma ou outra maneira, tornaram possível esta publicação de poesia, amoras e presunto. Muito emocionado, muito confuso até, porque eu hoje aqui chegava a Montalegre e estavam aqui meia dúzia de pessoas e afinal encontrei uma sala cheia, uma sala de a fina flor do Montalegre. Certamente ainda viriam outras pessoas, mas o dia estava bom e certamente foram, enfim, para outros sítios. De qualquer maneira, estou comovido porque eu não esperava tanta gente e, sobretudo, não esperava receber o prémio que recebi, porque o Fernão Magalhães Gonçalves foi um poeta que apenas viveu 45 anos, foi um poeta que eu próprio apresentei ao Dr. Miguel Torga, e que a partir desse momento se transformou no melhor ensaísta da obra torguiana. Estava a viúva desse falecido poeta, Fernão Magalhães Gonçalves,
Patrocinou a edição, a Câmara colaborou e, portanto, eu tenho que agradecer à editora Tartaruga e à Câmara de Montalegre por ter contribuído com a sua parte. E eu já estou não estou propriamente um poeta, no ativo, estou no passivo, fiz 50 anos de vida literária, 62 de jornalista, e acho que quando se tem um percurso desse género, é o percurso que fala por nós e não nós falamos pelo percurso. Então é todos aqueles que contribuem para divulgar a minha obra, eu me sinto confundido, agradecido, e quero manifestar aqui desta forma, uma vez que me possibilita este tempo de antena. Quanto ao livro, referiu? O livro é uma síntese dos poemas, é um livro que trata de 50 anos de vida poética. Consegui inserir aí, aliás, quem organizou o livro foi o meu filho João Pedro, que também é jornalista profissional e que tem vindo a ser o meu biógrafo, que ele meteu poemas das diversas fases ao longo destes 50 anos. Acho que é um livro com uma dedicação especial a Barroso. Falo dos temas rústicos como as amoras, enfim, do fumeiro, a gastronomia que está na moda. Falo do Paulo Fontes, que é uma figura típica e já não nos podemos esquecer dele. E, portanto, é um livro que fala mesmo de Montalegre, de Barroso e de Trás-os-Montes. E eu não precisava, nesta altura, de fazer uma obra de nível nacional. Fiz uma obra de nível regional e acho que Montalegre está aqui muito bem representado neste livro. Acho que quem ler o livro vai gostar. Todos os presentes se mostraram satisfeitos e congratularam-se com a apresentação do livro e da atribuição deste Prémio Nacional de Poesia Fernão Magalhães Gonçalves. Foi com muito gosto que eu vim aqui, que me associei a esta homenagem ao Dr. Barroso da Fonte, um homem que eu admiro, um homem que tem uma vastíssima produção literária e que tem tido o cuidado e a preocupação de preservar o nosso património, nomeadamente o nosso património cultural. E creio que este prémio é muito merecido, é um prémio nacional, o Prémio Nacional de Poesia Fernão de Magalhães Gonçalves, que acaba por ser uma espécie de prémio de carreira, premiando toda a sua intensa produção literária, toda a sua obra de recolha, de cariz cultural e etnográfico, e por isso foi com muito gosto que eu me associei hoje a esta homenagem. Tive o prazer de estar no lançamento do livro do Dr. Barroso da Fonte, que além disso foi uma homenagem atribuída pela Câmara, uma merecida homenagem de um transmontano que tem sabido valorizar, dar a conhecer a nossa região, que é um prémio merecido e que todas as pessoas da região devem ser estimuladas também com prémios iguais para que sintam que o valor deles é reconhecido e que de facto vale a pena lutar. E que durante o lançamento focou a necessidade de que todos os transmontanos chamem a atenção culturalmente para as raízes, para a cultura, para a literatura, para a nossa região que é rica e muito rica mesmo e que é preciso não deixar perder esses valores. Foi interessante, tivemos momentos de reflexão onde realmente nos faz pensar um bocadinho a todos que estavam nesta sala, pessoas que eu não conheço, apenas algumas de nome e que tive oportunidade de conhecer hoje, não é? Em estar em contacto pela primeira vez, gente desta região que muito têm feito, uns mais do que outros, sendo transmontana também, gostei imenso de ouvir e de elogiar pessoas deste espaço, do Nordeste transmontano, não é? Onde realmente creio que alguns devem ter ficado com um bocadinho de vontade para escrever algo mais, para divulgar algo mais, se calhar até o escrevem, mas não o divulgam, e é importante que isso seja feito, tendo em conta que as novas gerações precisam também de ouvir, de saber, de tomar conhecimento, de crenças, de saberes, de tradições, que por vezes estão esquecidas e que ficam guardadas na gaveta. E isto é um apelo a todos que gostam de escrever, que o façam de uma forma simples, para que todos tenhamos acesso. Prémio, este livro chamado Poesia, Amoras e Presunto, o título revela aqui o prato mais apetecido nesta hora em que estou a fazer esta entrevista. Se apanhasse aqui Amoras e Presunto, me chamava Poesia, chamava-lhe a realidade, mas anda longe de nós. Mas este foi o Prémio Nacional de Poesia, com o nome de Fernão de Magalhães Gonçalves, que foi um poeta transmontano, fraviense, que morreu em Saúl, em 88,
e que hoje foi em homenagem a esse poeta, Fernando Magalhães Gonçalves, que reuniu aqui em Monte Alegre, no Ecomuseu, uma colheita abundante de escritores, pensadores, poetas e prosadores, que com algumas dores não têm parido grandes favores aos nossos amores de Barrosões, mas também à espera que aquilo que disse aqui o António Chaves seja um acordar as consciências dos que estão calados, que não escrevem, mas que têm memórias de suas vivências, que fazem parte da nossa cultura e da nossa linguagem, do nosso dialeto, da nossa forma de falar. É merecido, portanto, é um dos poetas mais profícuos, embora também tenha muita prosa, mas Borges da Fonte tem muita poesia e está na sua origem já poesias que fazia no tempo do seminário, quando lá estudava às raparigas e às namoradas e à terra. E ele sempre teve uma veia de poeta que não estava muito reconhecida. E aqui foi uma forma de ressuscitar a poesia, que é uma forma de exprimir concentrada, resumida, e que vai ao âmago do fundo da alma de cada um de nós. É por isso que o Barroso da Fonte merece ser posto a falar e posto a escrever, porque nunca mais se cala. Manuela Moraes, fundadora, proprietária e diretora da editora Tartaruga, instituição responsável pela atribuição do Prémio Nacional de Poesia Fernão Magalhães Gonçalves, perguntamos-lhe qual o intuito da fundação da editora Tartaruga. Que nasceu para honrar e divulgar a memória de Fernão Magalhães Gonçalves, que foi meu marido. A Tartaruga Editora é um projeto cultural e humanista, divulga e enobrece a língua e a cultura portuguesas. Tem publicado a obra de Fernão Magalhães Gonçalves, atribuiu este prémio à sua memória mais ou menos há 12 anos, portanto é um prémio anual, não é um concurso, é um prémio anual, não tem subsídio de nenhuma empresa, de nenhuma câmara, absolutamente nada, é um prémio absolutamente independente. Quisemos saber também o porquê da premiação de Barroso da Fonte. Porque é uma pessoa realmente ligada à literatura, às artes, ele é o diretor do jornal de Guimarães, do jornal Poetas e Trovadores, e que tem dado sempre muita atenção à divulgação das minhas obras. E eu conheço a obra do Barroso da Fonte há muitos anos, e este ano, escolhemos exatamente este ano, para fazer coincidir com as suas bodas de ouro, com os 50 anos de vida literária de Barroso da Fonte. Como transmontana, é uma honra atribuir o prémio a um transmontano, Barrosão. Como é que tudo começou com Barroso da Fonte? Barroso da Fonte foi um indivíduo que foi apanhado muito jovem no seminário, fechado lá dentro daquelas paredes, com uma notícia tremenda ao saber que a sua terra foi fruto de um grande incêndio que a povoação ficou praticamente destruída. E ele viu que as pessoas ouviram, ficaram insensíveis, ninguém deitou uma lágrima no distrito, ninguém boliu sequer uma palha, e ele sentiu uma angústia muito grande de ver a sua terra assim e estar incapacitado de fazer qualquer coisa. E então ele pensou que haveria de fazer todas as coisas para falar da sua terra e pô-la, digamos, no conhecimento de toda a gente, para que não sofresse com aquela solidão voltada para si próprio, sem condições, apenas com a ajuda dos vizinhos, das povoações à volta. E então pensou e foi tentar encontrar um professor que lhe dava, digamos, alguma receptividade, no sentido de ver como é que ele podia chegar a divulgar uma notícia da sua terra. Ele tinha ligações com o jornal de então, o maior jornal do distrito de Vila Real, suponho que eram notícias de Trás-os-Montes, ou a voz de Trás-os-Montes na altura, não sei agora exatamente, e que lhe disse: sim, senhora, escreve lá que eu vou te facultar essa porta. E então a primeira notícia que ele escreveu foi sobre um batizado, a notícia de um batizado da sua terra. E jurou assim mesmo de que toda esta gente, todo este Barroso, que era uma região sem voz,
de a levar, digamos, a todos os auditores a que fosse possível chegar. E, portanto, cumpriu, digamos, essa promessa, e foi isso que fez toda a vida, com todas as energias que teve, com todo o saber, com toda a dedicação, e, portanto, este prémio é finalmente um prémio de carreira e um prémio de consagração de um trabalho de mais de meio século. O livro Poesia, Amoras e Presunto, de Barroso da Fonte, foi distinguido com o Prémio Nacional de Poesia Fernão de Magalhães Gonçalves 2015. A sessão de exaltação à obra decorreu na sede do Ecomuseu de Barroso, reunindo várias personalidades de vários quadrantes sociais e muitos amigos do autor barrosão. Um prémio a juntar a muitos outros que o escritor jornalista arrecadou durante décadas de atividade.